E aí galera, eu sou o Fábio Duki, e você está assistindo Luteria de Banheiro. E aí galera, vamos falar sobre a instalação de trastes, algumas explicações sobre, porque tem coisas que eu ouço falar por aí que eu não concordo muito. Vamos dar uma olhada primeiro num traste. Então, isso aqui é um pedacinho de traste. Ele às vezes é vendido né, em barras compridas e, se possível, já curvadas. Né? Então aqui é só um pedacinho que está reto, inclusive. É, como é que ele é feito? Né? Então ele tem essa parte aqui em cima que vai para aparecer para cima da escala. Aqui embaixo tem a lâmina com esses dentinhos que vai ajudar a cravar o traste no slot dele. É, se a gente olhar o traste Nessa direção aqui, nessa posição aqui, o que, que a gente vai ver? Vou desenhar aqui no cantinho. A gente vai ver a lâmina, né, com os, os dentes aqui e com a cabeça do traste aqui pra cima. A lâmina é mais fina que isso aqui, né, não tá proporcional. Então ele, esse negócio aqui ele vai cravado dentro da escala, assim, né. Então, vou desenhar aqui em verde o que é madeira da escala. Então, isso aqui é o traste, no né, mundo ideal. Né. É, um fator importante né, é que assim, vamos olhar como é que é o traste instalado se a gente olhar ele de lado né, na madeira. Então, a gente tem a escala, né, a escala é raiada, né, faz uma curva assim. Ah, então, isso aqui é a escala. O traste vai aqui em cima. Na verdade aqui é ele não é reto né, ele é um pouquinho arredondado, então isso aqui é o traste. E vamos desenhar a lâmina dele, como é que é a lâmina dele na instalação, a lâmina não vem até aqui o final tá, eu não recomendo você deixar ela até o final, eu recomendo você cortar o excesso da lâmina e deixar a lâmina só aqui no meio, e aqui tem os dentinhos dela, assim que você vai ver. E como é que é a madeira né, a madeira vai ser esse trecho aqui, esse pedaço, essa área, inclusive aqui nesses cantinhos onde não tem lâmina. Então aqui nos cantinhos, a cabeça do traste, né, essa, essa ponta dele aqui, ela não tem lâmina embaixo, tá? Esse pedaço aqui não tem lâmina embaixo. Importante isso aqui. Desculpa a sombra do abajur, tá? Então aqui não tem não tem lâmina embaixo. É... Tá aqui nosso traste. Vamos dar uma olhada né, nele. Na, um diagrama usado na ciência dos materiais, que é chamado de diagrama tensão-deformação. Então, a gente vai ter nesse diagrama. uma régua aqui, para ajudar não ficar tão feio o nosso diagrama. Então, vamos desenhar. Esse diagrama aqui é um, um gráfico. Né? Aqui está fora da, da câmera. Ok. Então um gráfico aqui em que aqui a gente tem vou desenhar T de tensão e aqui eu vou desenhar um D de deformação. É, nos materiais plásticos, aliás, desculpa, nos materiais elásticos, né? Material elástico é aquele que deforma e quando, quando você aplica um esforço, ah, olha aqui um elástico. E quando você cessa o esforço, ele volta ao tamanho original. Então ele ele é desse tamanho elásticos aqui voltou voltou do jeito que era antes obviamente há um ponto que ele arrebenta então um elástico né, um regime elástico é em que é aquele em que a tensão é proporcional à deformação ou a deformação é proporcional à tensão então ele vai fazer uma reta Vamos desenhar uma reta aqui aqui então mais tensão mais deformação é, o, o metal ele trabalha nesse regime aqui então eu tenho aqui por exemplo um pedacinho de arame desses araminhos que vem em pão de forma né por exemplo então ele está aqui nessa posição se eu aplicar uma, um esforço até certo ponto nele né a deformação dele é proporcional se a tensão cessar ele volta onde ele estava antes então é estamos aqui trabalhando num regime elástico então eu vim aumentando a tensão para cá e a deformação foi aumentando também. Quando cessou a tensão, se, se eu estou aqui dentro, ele volta para cá. Né? É, o, mas tudo tem um limite. Pegando o nosso mesmo araminho aqui, vamos se eu aplico uma tensão maior, então aqui eu apliquei um esforço, né? Aplicar um esforço bem grande. Ele não volta mais. Ele chegou num ponto aqui. Eu empurrei ele até aqui embaixo. Ele voltou e parou aqui mais ou menos no meio do caminho. Aqui está criado um novo regime elástico, numa deformação que é definitiva. Como é que isso aqui é chamado, então, na ciência dos materiais? Isso aqui é o limite de proporcionalidade. Se você está estudando engenharia e está vindo aqui aprender o diagrama tensão-deformação, recomendo você não fazer isso, tá? Vou falar de um jeito bastante informal aqui, até porque eu não lembro os detalhes. Isso aqui é o limite de proporcionalidade. Daqui para frente, essa relação da tensão com a deformação já não é mais proporcional. Ele vai fazer uma curva desse jeito, assim, mais ou menos. E aqui a gente vai entrar num outro limite, se não me, me falha a memória, é o limite de escoamento. Quando você pensa em escoamento, você pensa em escorrimento, né? Quase que esforço. e é isso mesmo, tá? O que acontece aqui, aqui, para uma mesma tensão, a deformação ela vai aumentando. É como se tivesse eu tivesse aplicando um esforço nisso aqui, num certo ponto e ele tivesse derretendo. É, é isso que acontece com o aço, por exemplo, alguns tipos de, de aço. Ele aqui a deformação dele vai embora. Daqui para frente começa a acontecer uns outros outras coisas aqui que não vem ao caso. Então aqui, aqui nesse pedaço, isso aqui é chamado de regime elástico. Minha letra é horrível. Essa região aqui eu não sei se isso aqui tá dentro do regime elástico, na verdade. Eu acho que sim, porque aqui ele ainda funciona funciona como um elástico, mas é de uma forma desproporcional. E daqui para lá é chamado de regime plástico. Ou é, deformação. Eita, nós. Deformação irrecuperável. Aqui a deformação é irrecuperável, que é o caso disso aqui. Né? Até aqui ele recuperou. Aqui ele não recuperou mais. Então, a gente está na situação de deformação irrecuperável. Isso aqui é horrível? Não, não isso aqui é útil, importante. Para materiais que a gente quer moldar, por exemplo, isso aqui é para amarrar pão de forma. Você né? vai enrolar no pão de forma. Aí, olha lá. Aí, né? Importante. Né? Ele ter essa possibilidade da deformação irrecuperável. É... Aqui, no caso, eu recuperei fazendo o caminho inverso, né? <laughs> aqui. Então... É, aplicando novamente o regime plástico, eu consigo moldar esse araminho da forma como eu queria. É, entendido isso aqui, vamos voltar para a nossa realidade da instalação do traste. Vamos imaginar então que eu quero cravar essa barrinha aqui, que ela está num tamanho para colocar para instalação, mas no entanto ela está reta, né? É, para instalação numa escala. Então, eu tenho aqui, vamos desenhar aqui de novo, a escala. Esse aqui é o raio da escala que eu quero curvar esse traste. Eu quero cravar esse traste aqui nessa escala. No, na prática, eu vou cortar as extremidades das lâminas, né? Sempre. Nunca vou deixar ela para cortar. A extremidade da cabeça do traste, né? Isso aqui, essa área aqui em cima, isso aqui eu posso cortar o excesso que sobrar para fora da escala, né? Instalei aqui, sobrou, corta, lima, tal, acaba. Excesso de lâmina é problema, tá? não é para deixar. Porque depois se a escala ela, ela retrai, o excesso de lâmina vai pular para fora vai ficar despetando a mão. E aí para tirar é complicado. Então vamos lá, a gente vai cravar esse traste aqui nesse, nessa, nessa escala. Vamos imaginar que eu cravei ele aqui. Cravei aqui e aqui os lados, obviamente, está levantado. Essa curvatura de, de escala está absurdamente exagerada, né? A curvatura de uma escala, na prática, é bem mais sutil. Isso aqui. É, o raio de escala vai de 7,5 a 12 polegadas, né? Aqui, o raio disso aqui deve estar tá umas 3, 4 polegadas, né? Então, muito fechadinho. Bom, muito bem. Cravei aqui. Agora, o que, que eu vou fazer? Vamos dizer que eu queira bater, eu, eu queira martelar aqui e aqui. Para fazer o traste curvar até ele sentar aqui em cima. Acho que agora vocês já estão imaginando o problema que é isso aqui, porque é o seguinte: esse, esse, essa, essa deformação aqui do traste, está né, faltando esse pedaço aqui, ele vai ter que deformar para encaixar, para sentar na nossa escala. E se essa deformação aqui tiver dentro do regime elástico, o que, que vai acontecer? Você vai bater, ele vai descer até aqui. Eventualmente você vai conseguir cravar. A hora que terminar a energia do impacto do seu martelo, o que, que vai acontecer? Ele vai querer pular de volta. Porque ele está no regime elástico. E aí o que, que ele vai fazer? Então vamos dizer, vamos dizer que ele tenha cravado aqui por um instante né, no instante em que você martelou, você deformou. É que nem isso aqui: né? deu, deu a martelada e ele deformou naquele instante. Cessou a energia da martelada, ele vai querer voltar para a posição original. Ele não vai tá, estar tá no estado de deformação irrecuperável, que é o que a gente quer, né? A gente quer que ele esteja aqui num estado de deformação irrecuperável, que ele não queira mais voltar, que ele não queira mais mudar de posição. O que, que ele vai fazer? Ele vai querer voltar. E aí, vamos supor que ele consiga voltar. Ele vai pular para cá. Aí, lá dentro do slot do traste. Os, esses dentes vão arranhar todo o slot e você vai ter dificuldade para fazer com que ele fique lá de novo porque você vai estar tá estragando o seu slot para começar é, outra situação é você simplesmente nem conseguir cravar né? ele vai ficar pulando de volta, vai ficar estragando o seu slot e não vai conseguir mais, ou você vai conseguir cravar vamos dizer que você consiga né? ali, é, vamos dizer que essa deformação aqui ela seja suficiente para chegar no regime plástico só que isso não quer dizer que você tenha conseguido fazer isso igualmente em todas essas áreas. aqui, Porque e aqui, por exemplo, que o deslocamento é menor? É aí que começa a acontecer aquelas coisas do tipo: o traste está cravado aqui, está cravado aqui e aqui ele está alto. Ele faz um treco estranho assim. Isso acontece. Isso aqui acontece. Acontece também, por exemplo, você cravou ele. Vamos dizer Vamos dizer que imagina que isso aqui é o traste. Você conseguiu cravar. Mas aí na pontinha, aqui, bem aqui perto da pontinha, ele ficou levantado assim. Né? Ele está tá cu curvado, bonitinho. E aqui na pontinha ele está levantado. E aí o que, que você faz? Você martela aqui para tentar fazer ele sentar. Eventualmente você pode até conseguir, mas a deformação que você causa, esse esforço que você coloca no, no, no seu traste você não tem o controle dele. Então você pode bater de um lado e fazer ele cravar aqui na pontinha e fazer ele pular aqui de novo. Vai fazer uma ondinha aqui. Tudo isso é problema. É problema. Pode, é, eventualmente, essas coisinhas aqui é, são muito pequenas, imperceptíveis. Olhando, né? E vai, vai sumir na retífica. Né? Eventualmente não. Por causa disso aqui tudo, é... O que eu digo sobre a instalação de trastes? Acho que nessa hora você já está é, percebendo que isso aqui merece uma atenção, né? Merece uma preocupação, é porque muitas pessoas que querem se aventurar na loteria, né? E é legal o incentivo, é, tem muita preocupação na hora de mexer com traste. E com razão, né? Porque você tem muitas possibilidades de coisa para dar errado. Né? É, é, é difícil, é, é um trabalho difícil... Que exigem certos cuidados e muitas vezes a gente não consegue antever né, todos esses cuidados que a gente tem que tomar. Por isso que eu recomendo você pegar um traste e curvar ele além dessa curvatura aqui. Vou até desenhar de novo, tá? Vamos dizer que a nossa escala esteja seja esse, essa curvatura aqui, uma curvatura meio feia. Mas o traste eu recomendo ele ficar curvado até além dela, tá? Uma curvatura maior ou um raio menor. Curvatura maior, raio menor. Mais fechado. Você vai cravar as duas pontas. E aqui no meio ele vai ficar levantadinho mesmo. Então depois de cravado ele vai ficar um negócio assim. Ficou um negócio assim, ficou levantadinho aqui no meio. E aí você vai é, finalizar essa instalação batendo aqui né, distribuidamente. Nossa, que coisa estranha que eu falei, né? Mas martelando ao longo dele inteiro, é, primeiro prensando, depois usando o fret setter. É, essas coisas estão aqui no canal, essas ferramentas, essas informações. E até que as os dentes, né, que estão aqui na lâmina, eles vão entrando fazendo essa esse movimento aqui, né? Que eles estão cravando e estão entrando fazer esse, esse movimento. Se aqui, então assim, esse traste aqui, ele tá num regime de deformação irrecuperável. Aqui ele tá, ele não vai mexer mais, né? Ele já tá numa situação de deformação irrecuperável. Se na hora de cravar aqui, é, ele eu for tentar, aliás, o traste for tentar voltar para a posição original, então a posição original dele, né, de deformação irrecuperável é um raio fechado, ele vai estar numa situação com um raio mais aberto. E ele vai tentar voltar para a posição original. O que, que vai acontecer aqui nas pontas? Quando ele for tentar voltar, ele vai sentar melhor aqui nas laterais. E ele não vai conseguir voltar por causa das garrinhas, né? Por causa dos dentes. Se o slot tiver bem feito e tal. Essa é a melhor forma de instalação de trastes que eu conheço. Porque algumas pessoas vão defender que o raio do traste tem que estar tá igual ao raio da escala. Né? Agora o que faz sentido, né? eu, eu já falei isso, né? eu já falei isso e eu mudei de ideia, né? eu, eu percebi que talvez não seja a melhor forma. O que, que agora eu defendo? Aqui a gente tem a escala, que a gente tem o traste mais fechado aqui. Com isso a gente consegue na prática uma instalação melhor. Se eu tivesse o traste no mesmo raio bonitinho aqui, exatamente da escala, mas no momento é, em que ele tivesse sendo cravado, né, martelado ou coisa assim, você... É, eventualmente você vai acabar cravando um lado antes do outro, né? Por exemplo, fazendo um negócio desse. Cravou aqui antes daqui. Na hora que você vier cravar aqui, você pode mais uma vez estar tá com esse lado cravado e, essa, e esse, esse deslocamento aqui não ser suficiente para atingir o patamar de escoamento e a deformação irrecuperável. Você vai ter problemas aqui para fazer isso. Se ele está mais fechado, você garante que ele tá é, O raio está mais fechado, você garante que o traste. Você vai conseguir assentar ele pelo menos as laterais logo de, de partida. Mesmo que você crave um lado antes do outro. Então se ele tem uma, um raio bem fechado, vou pegar até uma canetinha mais forte aqui. E eu cravei é, a, um lado antes do outro, pelo menos esse lado aqui pode estar tá cravado, mas esse lado aqui pelo menos já vai estar tá encostando né, na, na escala. Vamos imaginar que essa aqui é a lâmina do, do traste, né, em um canto ela já tá, ela está dentro do traste, no outro lado ela está fora. Mas pelo menos ela já está sentada no traste. Né? Então, espero ter me feito entender. Caso, Em caso de dúvida, terei prazer de responder os comentários. É, e com isso, você consegue fazer o, o com que o traste ele, é, assente de uma forma bem melhor. Então, mais uma vez, se você pegar. Cadê o. Cadê o traste que eu tava usando aqui? Ah, tá aqui. Então aqui, temos um traste reto. Cravei aqui. Vou tentar bater desse lado. Ele vai. Eu até vou cravar esse lado, mas esse lado vai pular. E a hora que eu tentar cravar esse, esse lado vai pular. Ele vai começar a fazer isso aqui. Isso aqui é um problema. Isso aqui vai atrasar, vai estragar seu slot e tal. O que, que vai ter... você vai acabar fazendo quando a curvatura não chega? Vai ter que acabar colando o traste. Não é o fim do mundo colar traste é possível, mas é um negócio que você quer evitar, né? Escorre super bom pela escala, por todo mundo de coisa, né? Um monte de, de outros problemas, né? É, e mais uma vez no caso em que então aqui a gente tem a escala, aqui a gente tem o, o traste, bom, em que vamos dizer que essas curvaturas elas são iguais, tá? Curvatura C elas são iguais. É, se no processo de, de de cravação disso aqui aqui né com a curvatura exata você tiver qualquer problema ou causar qualquer deformação por exemplo uma é, esse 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 traço que você cravou ele desse lado e você cravou ele aqui e aqui ele está levantado ainda mesmo que você consiga cravar isso aqui ele vai ficar levantado no meio e a hora que você tentar cravar o meio ele vai pular um dos lados e você vai criar aquela gangorrinha. E aí você vai estar tá com um trabalho complicado. Muito bem. Cadê a folha que eu estava desenhando antes? Ah, ela aqui. Então, mais uma vez. Considerando isso aqui, né, essa situação em que a gente quer que o traste na escala esteja num estágio de maior repouso possível ou se ele estiver num estado elástico, né, um estado de tensão, que esse estado de tensão pelo menos proporcione que, é, em vez do, das laterais é, estarem querendo pular para fora, que elas estejam pressionando para dentro. Então, se o raio da, né, se a gente tem, perdi nosso traço de novo. Se a gente tem o traste aqui cravado desse jeito ele vai estar tá sempre se esforçando para pular para fora. Se esse traste estivesse com a curvatura mais fechada do que a curvatura da escala, né, ele vai tentar. É, o, o regime elástico dele vai sempre fazer com que ele empurre mais a escala para baixo. E ele não vai descer mais do que a escala, né, porque afinal vai ter a própria escala para segurar, para impedir ele de descer. Bom, depois de tudo isso aqui, espero que vocês estejam convencidos que. A melhor forma de cravar a escala é com o raio da escala menor do que o raio o, o raio do traste menor do que o raio da escala. É, acho que essa última explicação que eu dei foi até a melhor de todas, né? Eu pessoalmente gostei dela. Vou, vou pegar mais uma folha aqui para reforçar esse ponto. a partitura aqui. Não sei que isso aqui é. Está no pacote de folhas de rascunho. Aqui a gente tem a nossa escala. É, aqui a gente tem o nosso traste. O que, que eu quero que ele esteja é, de tal forma que o traste ele se esforce para entrar na mais na escala. Do que ele se esforce mais para sair. E isso a gente consegue quando o raio do traste, eu vou chamar de RT, for menor do que o RE, que é o raio da escala. É, por causa, né, lembrando do nosso diagrama tensão-deformação, em que a gente pode estar tá trabalhando num regime elástico aqui, e que então isso aqui é melhor do que o traste querendo fazer isso aqui. Então, caneta verde aqui, situação aqui é ruim. Bom, galera, espero que estejam todos convencidos aqui de que a melhor forma de se instalar trastes é raio do traste menor do que o raio da escala ou curvatura do traste. Maior do que a curvatura da escala. Esse é o primeiro ponto e bastante importante. E não se esqueçam jamais: né, se isso aqui, se, se o vermelhinho aqui for um traste, um traste que está muito feio aqui, por sinal, que se isso aqui for a escala, aliás, você vai deixar uma sobrinha aqui, né? 2, 3 milímetros aqui, mas que a lâmina você não vai deixar sobrar. A lâmina é cortada aqui para dentro. Então primeiro ponto importante, questão do raio, raio do traste menor que raio da escala. Segundo ponto, lâmina do traste nunca deixar para fora da escala, que isso aqui é problema. E com isso pode vir um inconveniente, né, se o raio, o traste não tiver curvado devidamente, de ele ficar levantado aqui na pontinha, porque aqui na pontinha não vai ter a lâmina embaixo para ajudar ele a ficar no lugar. Bom, isso como contornar todas essas questões, como fazer isso na prática é, com filete sem filete na escala, enfim, eu vou tratar. Eu trato isso em outros outros momentos, mas esse aqui foi o momento de falar de instalação de trastes. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Valeu.